Fala, rapaziada, vamos aqui fazer mais um vídeo respondendo as perguntas e comentários de vocês. Hoje num pouquinho diferente, uma posição diferente, mas é a mesma coisa. Se você quer participar, cara, desse quadro é muito simples. Todo domingo, 11 horas, a gente se encontra aqui para eu estar respondendo as perguntas que vocês me mandam lá nas minhas redes sociais. Então aproveita agora, vai nesse exato momento e me segue lá nas redes sociais. Ou não precisa nem seguir, você vai lá, você vai abrir lá, você vai ver que tem uma caixa de pergunta aberta nesse exato momento. Você manda sua pergunta lá e ela vai ser respondida no domingo que vem aqui. Nesse formato de vídeo. Então aproveita, manda as perguntas lá bem diferentes pra gente estar respondendo, beleza? Bem simples, bem tranquilo. Terça-feira a gente tem React Pedal Board, toda terça, a galera já sabe, tá ligado. E não se esqueça de se inscrever no meu canal secundário, onde eu sou, tá dedicado pra videoaula, vídeo covers e afins, né? Guitar Cam, ao vivo na igreja. É um canal que eu também tô dando um pouquinho de atenção. Já gravei a videoaula do Escape, que muita gente ficou me pedindo aí. Já gravei, vou editar aqui e em breve vou disponibilizar. Talvez já esteja até disponibilizado, né? Dependendo de quando você tá vendo esse vídeo aqui. Basicamente é isso. Falando isso, tem preset pra sua pedaleira aqui na descrição do vídeo também, caso você tenha interesse. É só procurar na lista aí qual é a sua, dá uma olhada lá, tem vídeo pra você assistir os presets. Gostou? Tá lá o link. Se não gostou, tá tranquilo, tá de boa, pega nada, beleza? Então vamos lá pra mais um vídeo respondendo. Vambora! Vamos tentar ser um pouquinho rápido aqui, porque realmente tem bastante pergunta aqui. A primeira pergunta de hoje é do Jonas GTR. Ele pergunta o seguinte: o que você tem na tele que faz com que você não use? Absolutamente nada, cara. A guitarra tele eu acho uma guitarra muito específica para o tipo de timbre, e eu gosto de tocar coisas variadas, né? Eu toco desde um funk music até rock, então eu prefiro modelos que me permitam ter mais versatilidade de timbre. Por isso que eu uso minha Strato com a configuração HSS. Porque também single, né, 3S ali, esse 3 singles, também já me limita um pouquinho mais. Não quer dizer que é impossível, mas eu prefiro o HSS, que é mais amplo. Você consegue alcançar mais variedades de timbres. Mas com relação à tele, tem nada, cara. Nenhum preconceito. Inclusive, eu quase peguei uma tele aí da Seize, que era uma tele que tava com uma ponte flutuante e tinha dois humbuckers, ou seja, uma configuração bem diferente de uma clássica Telecaster. Então, se eu pegar uma tele, provavelmente eu devo pegar uma alterada com essas configurações mais modernas, porque realmente eu gosto de ter mais opções de timbres. Por exemplo, eu tenho aqui a Gret, né? Que tá por ali, tá ela ali. É uma guitarra que eu gosto muito, tem um som, mas ela tem um som específico. Então, dependendo do repertório que eu vou tocar, eu já vou nela. E repertório que ela não rola, entendeu? Aí tem que ser a Strato mesmo. Então eu gosto mais da Strato, porque, na minha opinião, ela é uma guitarra mais, abrange mais o tipo de música que eu toco. Mas com relação à tele, não tem nada, nenhum preconceito, nada demais, tá? É realmente só questão mesmo de oportunidade do que eu toco mesmo. É, tá bom. Vamos lá, a próxima pergunta aqui do Leonan Sobrinho. Ele pergunta o seguinte: qual o melhor IR Box? FS07? Cara, eu acho que o melhor, não vou dizer o melhor, mas o mais barato que você vai achar é o Sonic IR da Sonic Cake e o IR Box da M-Wave. São os mais em conta que você vai achar. Depois você vai ter o Radar, né? O Moe Radar, que já é bem mais caro, mas ele é um pouquinho mais completo, um pouquinho mais plus, né? Digamos assim. Mas tá com pouca grana? IR Box, Sonic IR, vai te salvar de boa, sem problema nenhum. O FS07 também é uma boa opção, ele só é um pouquinho mais caro. Mas se você quiser investir, não vejo problema não, é de boa. Próxima pergunta aqui do Seve Neto. Ele pergunta o seguinte: o que acha do Ocean Machine da Moer? Cara, é uma pedaleira. Vamos falar que é uma pedaleira muito legal, dedicada a essas ambiências. Eu achei bem legal mesmo. Não tive a oportunidade de testar, cara. Eu gosto de realmente, pra falar mesmo com autoridade, eu gosto de testar e ver qual é da parada, né? Mas como eu não tive, só vi em vídeo. Mas é algo muito interessante. Eu achei uma sacada muito inteligente da Moer. Pena que tá caro e eu não consigo comprar uma dela agora. Mas se eu tivesse a oportunidade de testar, com certeza eu compraria. Se eu achasse num preço legal, eu investiria sim, sem dúvida. Acho que é uma ideia muito boa da Moer nessa parada ali. Eu achei que tem timbres maravilhosos aí de ambiência. Sair também, né, um pouquinho de Big Sky, Timeline, né? Variar um pouquinho, né? Enfim, nada contra quem usa, tá, gente? Nada. Próxima pergunta aqui do Arthurzinho. Ele pergunta o seguinte: explicar como está a sequência da sua cadeia de sinal, tanto no pedal board como na HX. Cara, não sei se você viu, mas fim de semana agora eu estreiei, né, o meu board gigantesco lá, com várias pedais, vários outros recursos. A foto tá até aqui pra você ver. Cara, eu vou fazer um vídeo dedicado pra ele. Na verdade, eu já fiz um vídeo montando ele, que eu peguei do zero e montei tudo. Esse vídeo aí demorou um maior tempão pra gravar, porque foram partes, né? Eu tive que esperar a pedal chegar e tudo mais. Mas enfim, já fiz, já tá gravado. Vou editar ainda. Mas nesse vídeo eu não toco. Eu só mostro mesmo como eu montei, como eu fiz a ligação, quem vai aonde. Depois eu vou fazer um próximo vídeo mostrando passo a passo como é que tá a ligação. Aí sim, vou fazer mais detalhado pra vocês assistirem, tá?
Vamos lá, próxima pergunta aqui do Guilherme Amaral. Ele pergunta o seguinte: melhor pedal de drive com o som do clone? Cara, made in China, eu não vou dizer que é o melhor, mas tem o Golden Horse, que é o baratinho. Inclusive tem review dele aqui no canal. Aqui no Brasil tem muitas empresas que fazem o clone do clone e fazem bem feito. Vou te falar algumas aqui. A King Pedals fez um modelo aí exclusivo, poucas, edição limitada, que na época que saiu ficou muito bonito e eu gostei pra caramba. Aí depois você tem a JoyFX, também faz o clone do clone. E DMT Pedais também faz. E a Spanish FX também tem o modelo do clone, o Sagittarius, se não me engano. Então tem várias empresas aí com vários valores também. Depois você manda mensagem pra eles aí pra saber o valor de cada um e investe neles aí que é melhor. Porque se comprar lá fora, tu vai pagar caro. Ainda mais se for original. Agora, se for China, tu vai pagar barato. Mas se é bom, por exemplo, eu não curti muito o Golden Horse, tá? Sendo sincero, não fui muito com a cara dele, não. Pode ver que ele nem aparece mais aqui no canal, tá ali. Próxima pergunta aqui do Júnior Matos. Ele pergunta o seguinte: agora estou com a Ampero 2. Como corrigir o excesso de saturação na saída? Cara, eu não lembro se a Ampero tem regulagem de output, né? Que é a saída. Se tiver, coloca menos 3. Se tiver um input, você coloca ali menos 1, menos 2 dB. Beleza, feito isso, no preset, procura trabalhar no volume preset entre 50 a 55. Não passa disso. Ah, antes ficou muito baixo. Cara, trabalha nisso aí e é a regulagem que você vai colocar. Porque, realmente, se subir muito, vai, se tiver muito alto, vai estourar mesmo. Tem que ter muito cuidado com esse lance aí. Eu lembro que quando a Mohr GM1000 chegou aqui pra eu regular, que o rapaz mandou, cara, tava extremamente alto. dBs lá em cima, preset volume lá em cima, tava estourando fácil aqui na minha placa. Então eu tive que equalizar tudinho, abaixando. E é isso, não tem jeito, tá? Próxima pergunta aqui do Erlon, ele pergunta o seguinte: dicas de drive para primeiro, segundo e terceiro estágio até uns R$600. Cara, eu fiz um vídeo aqui no canal, o nome do vídeo, se não me engano, é 40 pedais nacionais. Acho que é isso, não sei, sei que a capa é isso. Onde eu mostrei 40 pedais nacionais como opção de você escolher para comprar. Mano, tem muito pedal legal ali, muita coisa legal, muita dica boa. Feito isso, tem um outro vídeo também chamado aqui primeiro estágio. Se você colocar aí primeiro estágio aqui na plataforma Anderson Fonseca, deve aparecer esse vídeo aí, onde eu mostrei 3 drives aí para primeiro estágio: o Army King da Dameron Pedals, o Blue Channel da Hides Custom Shop e o Cold Shot da Tonic. Então esses 3 pedais aí, eu fiz um vídeo dedicado para primeiro estágio. Ouve aí, você vai ter uma percepção de qual vai se encaixar melhor no teu som. E eu já gravei também um vídeo chamado Segundo Estágio, que é onde eu coloquei segundo e terceiro estágio, na verdade, onde eu coloquei vários drives ali de para segundo e terceiro estágio. Então recomendo você esperar um pouquinho mais para assistir esse vídeo, que vai estar bem legal também. Tem vários pedais ali, várias dicas bem legais para você poder se ligar em qual que você quer ali, qual que vai ser da sua preferência, tá bom? Próxima pergunta aqui do Giovanni Viana, ele pergunta o seguinte: Mohr Radar ou Iridium Strymon, qual o melhor IR? Cara, com certeza nós estamos falando de equipamentos bem diferentes, né? O Iridium é um valor bem alto e o Mohr Radar é menos da metade do Iridium. Acredito que tem algumas opções nesse meio termo aí que possa até soar melhor. Por exemplo, tem um pedal da Nux, o Nux Academy, que me chama a atenção. É um pedal que parece ser interessante, talvez seja melhor que o Mohr Radar, porque além do do Impulse, ele também tem um pré-amp. Agora, você quer só Impulse Response, cara? Tem, como eu falei, tem opções mais baratas ainda, que seria o Sonic R, o IR Box da M-Wave. Ah, aí você fala assim: ah, cara, não gosto, não confio, quero algo melhor. Aí, realmente, é partir pro Mohr Radar. Agora, recentemente, foi lançado da Capa Electronics o Pulse. Também vale a pena você dar uma olhada, dar uma pesquisada, ver o retorno do pessoal que comprou, o feedback da galera, porque é um equipamento legal, tá? Eu vou te dizer que talvez eu iria no Pulse. Entre outros aí que agora eu não lembro de cabeça, mas já te dei algumas dicas aí de equipamentos. Agora, se você quer que eu escolha entre o Iridium e o Mohr Radar, eu acho que eu iria no Mohr Radar. Pelo preço, custo-benefício e entrega, eu acho que eu iria no Mohr. Ah, não, eu gosto de trabalhar estéreo, tem que ser estéreo. Aí vai no Iridium, então. Vai no Iridium, tá? Próxima pergunta aqui do Sinaldo. Ele pergunta o seguinte: bom domingo, Anderson. G1 ON mais IR Box da M-Wave, tá bom? Quem sabe? Eu fiz um vídeo aí da Mohr GE100, que ela não tem Impulse Response, com o Q-Wave, cara. E ficou bem legal, ficou bem maneiro. Eu tô pra receber o IR Box, tá? Já liberou, a receita liberou, só que tá agarrado agora no envio, mano. Eu paguei o negócio, os caras botaram lá que só vai receber daqui a 2 meses, cara. O negócio tá em Curitiba. Mas enfim, não vou reclamar, não. Mas tô esperando chegar o IR Box aqui. Aí a gente pode fazer esses testes assim com outras pedaleiras, equipamentos, pra gente poder comparar, né? Mas eu acho que vale a pena. Ele é tão barato que vale a pena você investir. Se não curtir, vende depois.
Vamos lá. Depois o Giovanni Viana pergunta o seguinte: qual é a diferença entre o pedal Harmonist da Boss e o Micropod? Que é certamente você que escreveu o Pog, né? Vamos lá. Cara, são pedais totalmente diferentes. O Harmonist da Boss, ele é o Digitech, só que da Boss. Só que ele não pode usar... ele é o Digitech, não. Ele é o AMI, né, da Boss. Só que ele não pode usar esse nome, o AMI, porque é um nome patenteado pela Digitech. Diferente, por exemplo, o Chorus. Chorus não... O nome Chorus não é patenteado pela Boss. Apesar de ser referência, não é patenteado. Então, muitas empresas vão usar o nome Chorus no seu pedal. A Digitech não. A Digitech patenteou o nome UAMI. Então, não, outras empresas não podem fazer pedais de UAMI, né? Não existe isso, porque tá patenteado. Então, a Boss lançou o Harmonist. O que, que esse pedal faz? Cara, é exatamente o que o Digitech faz. Ele tem Detane, que é um Chorus. Ele vai ter intervalos para você poder fazer dobras de guitarra, né? Para quem conhece Queen aí, sabe que o Brian May, mano, ele brinca de fazer dobras de guitarra. Vários solos aí, Bohemian Rhapsody, são um exemplo de solo de guitarra que tem dobras. Ou seja, você tem uma guitarra principal e uma segunda guitarra fazendo ali uma segunda voz, um terceiro, uma quinta, sei lá. Aí fica dependendo do arranjo. Mas normalmente esse pedal faz isso, você não precisa de outro guitarrista. Com esse pedal você aciona, você vai conseguir fazer esses intervalos. E aí você pode ajustar tom maior, tom menor, qual o tom, se está em dó, em mi, em fá. Tem essa regulagem, esse ajuste no pedal. Igualzinho tem no Digitech One. Ele também tem uma saída para expressão, para você poder ligar um pedal de expressão e aí ele fazer a simulação do One. Né, que é aquela esticada das oitavas. Então você vai poder pegar do zero até mais 12 ou do zero para o menos 12 com um pedal de expressão. Além disso, ele também vai funcionar como um pitch shifter. Enfim, é um pedal que faz as oitavas. Então você pode colocar ali mais 2, menos 2. O que significa menos 2? A guitarra vai descer um tom. Menos 4, a guitarra vai descer 2 tons. Entendeu? Eu uso muito isso nas músicas de Fernandinho. Eu não vou afinar a guitarra 2 tons abaixo, senão as cordas ficam tudo frouxas. A tensão é totalmente diferente. A ponte desce, enfim, dá um rolo danado. Então o que eu faço? Eu pego o pitch shifter lá da HX, desço 2 tons. Aí eu boto menos 4, aí vai ficar 2 tons abaixo. Entende? E assim vai. Você pode botar mais 7, mais 6, mais 12. Só que a guitarra vai soar frequências bem loucas, dependendo de qual é o número que você colocar ali. Então, assim, é um pedal que faz um monte de coisa ao mesmo tempo. E é um... Como eu falei, é um AMI da Boss. O Pog, cara, é bem menos coisa. Bem menos mesmo. O Pog, ele vai se limitar a fazer uma oitava pra cima, o sub octave e o... É o sub e o quê? Eu tenho esse pedal, eu já até esqueci. Enfim, ele faz uma oitava pra cima e uma oitava pra baixo. Você tem dois knobs que você vai regular com é a mix dessa oitava pra cima e com é a mix dessa oitava pra baixo e um knobzinho chamado dry, que é a mesclar aí o som do efeito do pedal junto com o som clean da sua guitarra, né? É como se fosse um blend ali. Então, assim, são pedais diferentes. Não sei se deu pra entender aí. Espero ter conseguido explicar pra você aí. Beleza? Tamo junto. Eu nem entendi um pouco direito. Próxima pergunta aqui do Abner, ele pergunta o seguinte: Pure Sky, Drive Core, Red Britton, em qual ordem você usaria os três? Pure Sky, Drive Core e Red Britton. Já tá na ordem. Essa ordem que você falou aí, eu já usaria. Testa sim, Pure Sky, Drive Core e Red Britton. Depois você pega o Pure Sky e coloca no final. Aí você vai colocar Drive Core, Red Britton e Pure Sky. Testa essas duas opções aí e depois me diz qual que você achou melhor. Eu acho que tem uma sacada aí que depois eu explico no próximo vídeo. Vamos lá, próxima pergunta aqui do Vinícius. Ele pergunta o seguinte: fala, mano, sabe de alguém algum recurso em que você pegue o retorno da mesa e misture ele com um sinal que vem do board e que a gente consiga ter o controle do volume do nosso retorno da guitarra? Cara, tem sim, mas aí você vai precisar usar a saída de fone da sua pedaleira, do seu equipamento. Se não tiver saída de fone, fica difícil fazer isso. O que eu faço com o AU-202, que é um mixerzinho de áudio. Eu pego o retorno. Tem um vídeo que eu expliquei muito mal explicado, mas dá mais ou menos para entender lá no vídeo. Eu pego esse aparelhinho, eu pego o retorno que vem do fone, que seria do meu fone. Ele tem duas entradas e duas saídas, esse aparelho. Então, uma das entradas, eu coloco o retorno do meu fone lá. E a outra entrada, eu vou colocar a saída de fone da HX. Então, as duas entradas, uma vai estar com a entrada que vem da mesa, que aí eu vou ouvir todos os outros instrumentos, inclusive o meu. E na outra entrada, eu vou ter a saída de fone da HX. Aí tu fala assim,
assim, pô, antes, então tu vai ouvir a guitarra duas vezes? Não, porque a minha que vem da mesa, eu peço pro operador de áudio mutar a minha guitarra. Então só vai vir batera, baixo, guitarra, voz, que eu quiser. A minha guitarra vai vir mutado. E a saída de fone da minha HX é ela que eu vou aumentar. Ele tem dois knobzinhos ali individuais para cada um dos dois, para eu poder mixar a minha guitarra com o som que vem da mesa, entendeu? Então basicamente é isso que eu faço. Tem sim esse aparelhinho AU-202. Assiste esse vídeo aí que ele vai te ajudar, talvez, né? Se tiver dúvida, depois você me manda lá no direct que eu te respondo. Próxima pergunta aqui do Jobiel 2, ele pergunta o seguinte: a Nux MG100 é boa? Vale a pena comprar? Ela importa IR? Não sei, cara. Eu não testei essa pedaleira, não faço ideia. A que já passou por aqui foi a Nux MG300 e a MG30. E elas eu recomendo, são boas, né? Se você quer pouca grana, MG300. Já vai na MG300 que é melhor, tá? Inclusive eu tenho presets pra ela, tá aqui. Vamos lá, próxima pergunta aqui do Lucas Luan. Ele pergunta o seguinte: você prefere usar timbres monos ou estéreo em gig? Sempre mono, cara. Sempre mono. A não ser que você vai tocar num lugar, tem dois amplos, aí sim, você vai usar estéreo. Mas fora isso, é mono, cara. Só vai ouvir estéreo mesmo, cara, quem tiver numa determinada posição do PA com relação ao PA, que ele vai ouvir sim realmente o estéreo. Porque se você tiver na plateia lá, você tiver mais pro seu lado esquerdo, a tendência é você ouvir só o lado esquerdo, entendeu? Dificilmente você vai ouvir o pan lá do lado direito lá. É difícil encontrar bons técnicos aí de áudio que vai te entregar uma qualidade boa, uma igreja que tenha um som que realmente faça você, entendeu? Então, mano, vai no mono, que grila com isso não, que isso é bobeira. Vou falar igual Salomão falou no final de sua vida: tudo é vaidade. Depois o Lucas continua aqui: sinto que quando uso timbres em estéreo, a guitarra some na mix da gig. É, por isso que eu tô te falando, cara. Provavelmente você tá... esse pan aí não tá muito legal. Enfim, cara, vai no mono, é mais seguro, é retão, é na testa. Quem tá lá de frente vai ouvir, você vai fazer um solo, vai ouvir, vai chegar. Então vai no mono. Depois o Marcos Silva Adorador, ele pergunta: como estudar intervalos? Cara, estudando, você precisa entender. Intervalos é distância, né? Distância de de uma nota pra outra. Então, por exemplo, do dó pro ré é um intervalo de segunda, entendeu? Do dó pro mi é um intervalo de terça. E por aí vai. Depois que você souber isso, né? A parte teórica da parada, é importante você fazer a parte prática. E a parte prática envolve muito você entender onde os intervalos se encontram no instrumento. Vou mostrar sem som, só pra você ver aqui. Mas, por exemplo, você precisa entender que aqui eu tenho dó. Beleza. Pô, como é que é o intervalo de segunda, que é o ré? O ré tá aqui, ó. E o intervalo de terça? Intervalo de quarta? Intervalo de quinta? Sexta? Sétima maior? Oitava. E o dó sempre mantendo. Por que que eu falo isso? Porque você vai começar a entender a disponibilidade do braço da guitarra, entendeu? Beleza, fiz nesse dó aqui. Onde eu tenho mais dó aqui, ó? Tem aqui, ó. Dó, segunda, terça, quarta, sexta, oitava, sétima maior, entendeu? Então, assim, onde tem mais dó aqui? Pô, tem aqui, ó. Ó, segunda, terça, ó. Ó como é que a disponibilidade muda. Por isso que é importante você não decorar shapes, né? Aqui a terça é assim, ó. Aqui a terça é assim, ó. Ó, quarta, quinta, intervalo aqui é de sexta. Muita gente usa no worship. Então, assim, é importante você saber isso aí pra você dominar. Você vai começar a dominar o braço do seu instrumento, tá? Mini aula do Neida. O maluco é brabo. Tá. Próxima pergunta aqui do Gabriel Barais. Acho que é isso. Ele pergunta o seguinte: vou mesclar Valiaton GP200 LT com pedais. Já peguei um compressor da Demon e um Pure Sky. Quero mais um pedal de over segundo e terceiro estágio. Penso no 1971. Qual outro você me recomendaria? Vou falar pra você a mesma coisa que eu falei pro amigo lá da pergunta anterior. Assiste o vídeo do primeiro estágio, que acho que já tá no canal aqui. E em breve eu vou lançar o do segundo e terceiro estágio. Aí vai ter um leque gigantesco de drives lá. Aí você vai poder conhecer quem é quem, como é que é o timbre deles, quem funciona. E aí você vai poder ter uma opinião. Pô, acho que esse aqui funciona bem mais pro meu som. Eu acho que, eu gostei do Music. O 81 tá lá na lista. O Red Britton também tá lá. Então, assim, são pedais assim que tenho certeza que vai ajudar você a tirar dúvidas. Então, espera só mais um pouquinho. Aí o Gabriel continua aqui: e se for somar mais pedais a GP200, quais outros você colocaria? Cara, eu te recomendo usar no máximo 3 drives e um compressor, pra você não ficar sapateando toda hora no board. Acho que até 2 drives já resolve junto com o compressor. Então, eu acho que já é uma conta legal, tá? Agora, se você ficar botando muita coisa, vai ficar ruim depois de você usar ao vivo, vai ficar sapateando lá e se embolar tudo. Então, enfim, mas é cada um, né? Às vezes eu falo isso e falo: não, eu quero usar os 4. Beleza, usa, fica à vontade, meu irmão.
Depois o Lucas manda assim: pedal de delay, timeline ou eventide time factor? Briga boa, briga grande. Eu acho mais bonito o time factor. Ah, mas a galera gosta mais do timeline. Aí é só questão de gosto, cara. Só questão de gosto. Qual que você pegar, vai estar bom. Você tá bem servido. Então não tem que reclamar, não. Próxima pergunta aqui do Diego Rodrigues. Ele pergunta o seguinte: pode Gol ou Valeton GP200? Ou Ampero 2 em ordem de qualidade para tocar na igreja? Cara, se você tá acostumado a mexer com pedaleiras e a trabalhar com pedaleiras, vai na pod Gol, tá? Eu acho que é um tiro certeiro. Cara, eu quero uma pedaleira, mas eu tenho a intenção de montar um pedal board no futuro. Quero adicionar pedais de drives, quero adicionar outras coisas. Vai na Ampero, tá? Vai na Ampero. Tô com a grana apertada, não dá pra pegar Ampero e não dá pra pegar pod Gol. Vai na Valeton, entendeu? Depois o Caio pergunta o seguinte: pod Gol, Ampero 2 ou GE1000? Eita, Jesus. Vamos lá, vou falar aqui que eu curti GE1000. Pod Gol eu não usei, Ampero 2 eu já usei. Então, Pod Gol e Ampero eu vou deixar ali próximas, mas eu colocaria Ampero um pouquinho à frente, pelas, ela tem mais recursos, né? Você consegue fazer mais coisas, eu acho que isso me atrai mais nela. Mas, por exemplo, um equipamento de stand-by, né? Ah, quero levar só um negócio. Pod Gol é um excelente equipamento, tá? Vamos lá, continuando aqui. O Ricardo pergunta o seguinte: uma pedaleira para substituir G1 fora em custo-benefício, Matrix 2 ou Ampero Mini? Qualquer uma das duas aí, você vai mandar bem. Depois o Kelvin Guitar pergunta o seguinte: falando, sua paz, tem um Ampero 2 e apareceu a oportunidade de pegar uma Red Rush MX5. Você acha que vale a pena? Cara, sinceramente, eu acho que sim. Eu acho que sim. Mas nada melhor do que você testar, porque às vezes, pra mim, vale a pena. Na minha opinião, eu acho que a MX5 entrega uma entrega de som melhor. Mas a Ampero 2 pode estar totalmente configurada pra você e você achar top e você pegar a Red Rush e não conseguir timbrar e não conseguir chegar no som. Então, seria uma sacanagem minha se eu falasse que vai na Red Rush e confia, sem medo. É mentira. Testa. Se tiver oportunidade, testa e aí você decide, tá bom? São equipamentos caros, não dá pra você simplesmente arriscar. Próxima pergunta aqui do Neubert. Ele pergunta o seguinte: algum pedal baseado no POG? De preferência naquele estilo BBB, bom, bonito e barato. Cara, sim, tem vários pedais assim nessa ideia de clone de POG, mas eu não acho que são tão legais quanto um POG. Mas eu acho que o que mais chega perto é aquele, na verdade não é que chega perto, é idêntico, é o Mooer Tender Octaver, acho que é isso, ou MK2, acho que é isso, procura aí, que é um que tomou um ban da Electra Harmonics, porque o circuito é clonado e a Electra Harmonics foi lá e mandou tirar. E tiraram. Eles relançaram esse pedal com uma nova roupagem, mas com um circuito alterado. Agora, se é bom, eu não sei. Quem tem esse pequenininho sabe que, mano, é ouro. É dificílimo você achar, e quando achar, não vai ser bom, bonito e barato, porque ele vai ser bem caro. Tem também o do Dart Effects, que ele é um baseado num Nano Pog ali, talvez, mas também não é barato. Os baratinhos que você vai achar é os, esses Puri Octave, mas na minha opinião, tá, gente? Eu não acho muito legal, não. Então, eu acho muito difícil você achar um bom, bonito e barato, um oitavador, assim, que você olhe pra ele e fala assim: mano, me atendeu, a expectativa é top. Eu, sei lá, fico meio contra. Meio com o pé atrás, na verdade, né? Depois o Xandão pergunta o seguinte: quais cabos P10 você usa para conexão dos pedais para não ter ruído? Cara, eu uso os pedais da RCM Audio, tá? Não são baratos, mas são legais, bonitos, confiáveis e não dá dor de cabeça. São cabos Belden, qualidade top. Próxima pergunta aqui do João Monteiro. Ele pergunta o seguinte: estou usando com o Ampero 2 3 drives e o CS3 e um AWA da Orner. Coloco algo mais? Não, só toca, meu irmão, só vai tocar. Próxima pergunta do Léo Oliver. Salve, como ligar no Direct Box em estéreo? Usa dois Direct? Sim, dois Direct, L e R. E aí lá na mesa faz o pan dividindo L para direita e R para esquerda, ou tanto faz para onde você vai mandar, mas tem que dividir. E depois o Léo termina: qual a guitarra mais versátil para tocar de tudo? Strato, meu irmão, vai na Strato. E qual você gosta mais? Modelos e marcas? Strato. Modelos e marcas eu não vou ficar aqui pagando pano para ninguém, não, porque ninguém dá nada de graça, né? Eu tenho essa guitarra aqui, é custom. É custom, né? Ela foi feita por um amigo luthier. E é o que tá comigo até hoje. Eu, madeirinha legal, captação legal. Madeirinha, né? Captação é boa. E me atende, cara. Strato é uma guitarra que é versátil. Tem gente que gosta de Les Paul, não há nada contra. E também é uma baita guitarra. Mas eu gosto mais da Strato, porque eu consigo tirar desde um som funkeado até um rockzinho, tá? Então é só questão de gosto, tá? Como eu falei lá na pergunta da Telecaster. Então é isso, galera. Quero agradecer a vocês. Foram várias perguntas.
perguntas, espero ter ajudado de alguma forma. Se você ficou aqui até o final, se inscreve no canal, deixa like, aquele processo de sempre, você sabe como a plataforma funciona. Se você puder hypar o vídeo, eu agradeço demais se você puder fazer isso e também deixar um comentário para me ajudar aí. Beleza? Tamo junto, boa semana, bom domingo para vocês, até a próxima, valeu!